galerinha, excelente dia a todos. Aqui quem fala é Thiago Turismo para mais um vídeo daquele jeitão. Hoje estou invadindo a cidade de Arembepe. Tem um vídeo de Arembepe aí que foi bem no início, quando eu comecei a criar os vídeos, mas foi apenas um remake, uns vídeos aleatórios do local. E hoje eu vou fazer um vídeo completo da cidade. As praias, aqui eu estou na praça principal, pode observar aí. Lugar show de bola, família. Vou mostrar pra vocês em primeira mão como essa cidade linda e maravilhosa, pertinho de Salvador, apenas 50 km da capital baiana. Você pode vir e desfrutar desse local paradisíaco e espetacular. Vou ver se der tempo mostrar pra vocês a Aldeia Hippie e o Emissário, um dos principais pontos turísticos aqui de Arembepe. Daquele jeitão, como sempre, aquele velho 360 graus, local limpo e organizado, pode observar aqui, bem bonito. E já tá em ritmo já de São João, hein? Ó pra lá. É, família. E vamos sem enrolação mostrar o que tem de bom e de melhor. Partiu praia. Bebe, aqui estou, bora ver agora como está essa água. Eita, tá fria, hein? Tá frio, o mar tá agitado, então a gente vai com cautela. Isso aí. Vai vir na praia, não dá um mergulho, tá ligado, né? Ai. Sinta só a pressão do lugar. Um monte de barco, pá. Que é massa, né? Massa. Curtir. Tem que aproveitar, né? Que não é todo dia, né, que a gente tem um privilégio desse. Primeiramente agradecer a Deus. E a vocês pelo apoio que tem me dado aí esse tempo todo aí. Show de bola. Em breve mais conteúdo, hein? Aqui só pra deixar registrado mesmo. Vamos nessa. Mais um ponto turístico aqui, vou mostrar pra vocês em primeira mão. É o Parque Cacimbão. Tô aqui na entrada do parque. É bem interessante, bem aconchegante. Vamos nos aproxegar e ver como é que funciona. Já sinto a pressão logo de cara. Podem ver, ó. Show de bola, hein? Vou fazer um registro melhor aqui e mostrar pra vocês. Parque Ecológico Cultural Fonte do Cacimbão, direto de Arembepe. Tô com meu amigo aqui, Rivelino, ativista ambiental, viu? E cultural também. Dá um salve, Rivelino. Salve, pessoal. Venha conhecer aqui a fonte
do Cacibão aqui em Anebep, no litoral norte da Bahia, na costa de Camaçari. Estouro, hein, família? Pode vir conferir que vocês não vão se arrepender. Só vai! Estou aqui com uma peça ilustre da cidade. Ele é ambientalista, ele vai explicar um pouco pra gente o projeto que ele faz aqui na cidade de Arembepe e os projetos que ele faz no cotidiano. Seja bem-vindo, meu amigo. Obrigado, tia. Pronto. O famoso Rivelino, hein? Dá um salve, Rivelino. Olá, pessoal. Salve. Eu sou Rivelino Martins, eu sou ativista ambiental aqui da comunidade, ativista cultural. E temos um trabalho muito importante aqui no resgate dessa fonte daqui, né, que é a fonte do Cacibão, que é o primeiro marco civilizatório da nossa comunidade. Depois do resgate dessa fonte, nós fizemos aqui a trilha Maria Filipa, que é essa trilha aqui que nós vamos dar uma caminhada aqui agora. Pronto, e vocês sabem, pessoal, que de trilha eu entendo um pouquinho, né? A gente pega essas trilhas aí do Brasil e hoje mais uma trilha aqui da cidade de Arembepe, Bahia, Brasil, sendo registrada aqui no canal Thiago Turismo. Vamos nessa, meu parceiro? Vamos lá. Pronto. Aí, foi um trabalho árduo que nós fizemos aqui nesse lugar para resgatar esse local, porque tinha um grupo de pessoas que estava querendo invadir essa área, transformar essa área aqui em loteamento. E aí nós fomos para cima deles e conseguimos vencer. E daí tivemos a ideia de fazer o resgate da fonte e de fazer essa trilha aqui, que é chamada Trilha Maria Filipa, como você pode ver aí. Pronto. Daqui a uns 100 metros nós temos também o escritório, né? Escritório dos Quilombola,
Aí você sim, pode ver. Fizemos no mês de novembro uma matéria do programa Conexão Bahia, que é da Rede Globo. Fizemos aqui no Parque do Cacimbão, juntamente com os Guardiões do Cacimbão. Fizemos também uma matéria com a TVE Bahia, aqui nesse mesmo local também. Fizemos uma entrevista com a revista Let's Go Bahia, que é da Globo, de uma colunista da Globo que reside aqui na nossa comunidade. Tá aí o escritório chegando aqui, é. Oh, maravilha, escritório de quilombola. É isso aí, pessoal. Em primeira mão aqui, cultura, aqui na cidade da Bahia, chamado Arembepe. A gente está mostrando em primeira mão aqui, nosso grande amigo aqui. Olha o escritório aqui. Olha que coisa linda, família. Olha para isso. Espaço cultural feito por ele e os nativos da área. É um espaço de lazer também para criançada, para família, quem quiser vir. Quem gosta de apreciar a natureza, esse é um local ideal, viu? Muito lindo, por sinal. Tá de parabéns, viu, meu amigo? Obrigado, Thiago. É a maior floresta urbana que nós temos aqui, dentro da comunidade de Arembepe. É essa parte daqui, do Cacimbão. Pessoal, eu vou deixar o Instagram dele aqui. Se vocês quiserem ver o projeto dele, tá aqui o link na descrição, viu? Valeu, meu parceiro. Obrigado. Pronto. Um ponto turístico aqui da cidade de Arembepe. Aqui estou, hein? Aldeia Hippie Arembepe Camaçari, Brasil. É isso aí, família. Aqui eu vou mostrar pra vocês uma aldeia hippie de verdade. Não é caô não, não é baratinho não. Essa aldeia aqui é das antigas, das outras vezes que eu vim aqui. Tive o prazer de vir aqui. E aqui vou mostrar pra vocês, tá ligado, né? Aqui tá mais um ponto turístico da cidade. Aldeia Hippie. Tem uma praia aqui, meu irmão, que eu vou mostrar pra vocês. Que espetáculo, hein? Vamos conferir essa aventura? We'll be right back.
Uma coisa inusitada aconteceu agora. Encontrei um parceiro aqui, youtuber de São Paulo, está fazendo uma cobertura aqui em Arembepe. E a gente se bateu aqui, velho, conversa de YouTube, sabe como é, né? Aqui o grande amigo, Gary Santos. Ele vai apresentar um pouco o projeto dele, youtuber também, Barril Dobral. Chega lá, se inscreve no canal do parceiro aqui, que ele vai dar uma palhinha aqui. Fala, meu irmão. Então, galera, primeira coisa que eu gostaria de deixar para vocês é a mensagem da semente do reino de Deus. E agradecer a Deus por mais essa oportunidade que Deus está colocando na minha vida, conhecer meu irmão Thiago. E vocês ainda que eu não conheço pessoalmente, mas com certeza vocês me seguem o Thiago, da Thiago Turismo. Assim sucessivamente também vai estar seguindo o Gary Santos, que é GRR Santos. Quero dizer uma coisa para vocês, Deus é fiel. O que Deus tem feito na minha vida nesses últimos dias? Porque assim, eu tomei uma posição de me posicionar diante de Deus. Estou me posicionando e cada dia mais as portas que Deus abre ninguém fecha, as portas que Deus fecha ninguém abre. Essa situação, irmão, como eu falei para o Thiago aqui, falei aqui no privê aqui, tá? Sobre a questão, se ele precisar de mim, eu vou estar, sabe, abençoando ele em outro sentido, que depois você não está sabendo, porque isso aqui é algo muito grande. É algo de papai. E papai, quando ele age, ele vai na nossa frente, quebrando todos os grilhões e abrindo todas as portas de bronze e de ferro. E as portas que ele abre ninguém fecha, e as portas que ele fecha ninguém abre. Mas eu quero deixar mais uma mensagem para vocês nesse dia de hoje. Olha como que Deus é fiel. Eu não marquei nada, ele também não marcou nada, e nós nos encontramos aqui, e eu creio que Deus está no negócio, e tem grande bênção, não só para o Thiago, o turismo, para a família dele, mas também para vocês que estão aí, sabe, inscritos no canal do Thiago Turismo, e vocês que vão se inscrever no canal do Gary Santos, GRR Santos. Viu? Forte abraço, que Deus abençoe vocês que estão inscritos no canal do Thiago Turismo e também vocês que vão se inscrever no canal do Gary Santos, GRR Santos. Deus abençoe vocês em nome de Jesus. Olha que maravilha, isso aqui é Arembepe, uma terra abençoada por Deus. Olha o que Deus faz, olha o que Deus está fazendo na nossa vida e toda essa natureza que Ele deixou para nós desfrutar do bom e do melhor. Depois, saímos daqui, ainda tem uma vida eterna que está nos aguardando lá em cima, naquele grande dia. Deus abençoe, em nome de Jesus. Um forte abraço. Tamo junto. Amém. Isso aí,